Manso é o nome da fera! Bate forte! Golaço do Atlantis! Alexandre Vilarinho é o nome da fera! Chuto forte, não deu chance! Miguel chegou chutando e o paredão passou, não deu agora. Gol do compare Miguel, diminui para o compare Miguel. Gol Cícero, camisa número 10. Acá 2 para o compadre e 2 para o Atlantis. E não deu para o goleirão Gabriel. João Vilarim faz o terceiro gol. Tirando aí mais uma vez ali a defesa. Gol do Atlante. Zói faz. Bate forte, Anderson faz mais um gol. 5 para o Atlantis.